pai, ele brinca, ele tá sempre brincando. E ele também, ele sabe os dois lados, assim. Ele é sério quando precisa e ele brinca quando precisa também. Ele é uma pessoa super gentil e ele sempre tenta, dar uma animada na situação, mesmo que ela seja muito complicada. É, minha mãe e meu pai, e daí a gente tem uma boa relação em casa, a gente conversa bastante, a gente faz tudo junto e a gente também gosta bastante de viajar, tanto que a gente viajou nas férias e foi muito legal. Ah, meu pai é uma pessoa muito presente na nossa vida. Ele é super parceiro. Ele é preocupado, dedicado. Eu acho que a gente dá mais trabalho do que ajuda ele. Mas eu já moro fora há um tempo, então assim, esse convívio de dentro de casa já faz alguns anos que eu não tenho assim, o convívio diário. Mas meu pai não muda. Entra ano, sai ano, ele é a mesma pessoa, ele é uma pessoa amiga. Meu pai, ele é muito querido. Sempre quando eu tô em casa, ele que me deixa comer aquelas besteiras que a gente gosta de comer. Pra mim, meu pai, ele sempre foi muito batalhador, porque ele era muito pobre na infância dele. Ele conseguiu conquistar muita coisa e eu admiro muito isso nele, porque ele sempre foi muito batalhador. Que ele é querido, amigo e se preocupa muito com a gente. Eu também gosto dele porque ele sempre brinca com a gente e ele se diverte. Ele é um cara muito correto, eu acredito, de muito ético, assim. Quando ele vê uma injustiça, ele vai atrás e tenta ajudar de alguma forma com aquilo. Ele é muito brincalhão. Às vezes rinento. Um pouquinho bravo. Ele é muito parceiro para sair ou para contar qualquer coisa. Eu sempre posso pedir para ele, que ele sempre vai dar um jeito de me ajudar. Teve uma vez que a gente foi sair de bike e a gente se bateu de bike. Foi muito engraçado. Eu acho que a palavra principal é que ele é uma pessoa iluminada, assim, né? Uma pessoa Todo mundo gosta generosa, dele, né? Todo mundo. Eu acho que ele é um pouco pai também de cada aluno que ele dá aula, de cada pessoa que ele conhece, ele adota um com pouco. certeza. Com certeza. E ele sempre teve presente, sempre nos ajudou. Mas em alguns momentos também ele serve como, ele faz o papel de pai, mas em outros ele faz o papel de amigo. Então meu pai é tanto um pai quanto um amigo. Eu não sou muito de falar assim sentimentos, principalmente com as pessoas da família. Eu acho que as pessoas são um pouco assim mesmo. Ele sabe, todo mundo sabe que eu amo ele, que ele é um cara que eu respeito muito, que eu sei que ele vai estar do meu lado, assim como eu vou estar do lado dele quando precisar. Eu acho que, por mais que, tipo, eu não fale, também assim que eu sou mais fechada com essas coisas, eu acho que eu queria ser como ele, assim, porque o tanto que ele é forte, ele é inteligente, ele é honesto, ele é gentil com todo mundo e todo mundo lembra dele com tanto carinho, assim, e eu queria ser lembrada como ele, assim, eu queria ser uma pessoa que ele foi, assim, ter influência e fazer tudo que ele faz pela gente, por todo mundo. Trollagem. Um abraço aí. Que ele sempre me inspira a correr atrás do que eu quero, até porque agora ele está fazendo faculdade do que ele sempre queria. Então, isso é um ensinamento que eu vou levar para mim. Isso eu gostaria de falar da amizade dele. Ai, que tristeza! Então, pode falar. Ah, petiquinho. Que bom escutar isso. Ai, gente, ela sabe tudo, tudo que eu faço, tudo que eu sei, tudo eu conto pra ela, então. Aí, o que tu sente por ela? Muito amor.
de amor também. Muito, muito. Lá do meu fim do coração. Querido. Pai, tu é o meu melhor amigo. Sempre quando eu penso em você, eu fico feliz. Os teus conselhos sempre me ajudaram em tudo, na minha vida inteira. E você... Eu não tenho nem palavras para expressar o quanto eu te amo. Você é o meu bem mais precioso. Você, a minha mãe e meu irmão são, assim, o que guia a minha vida. Eu nunca poderia desejar um pai melhor, porque para mim você é o melhor de todos e eu te amo muito. Também te amo, meu amor. Você é a melhor filha do mundo. Que eu amo muito ele, que ele é meu super-herói. É, também. Igual. Ele é bem divertido e gosta sempre de brincar com a gente. E sempre... E às vezes ele sempre leva a gente pra ir comer. É? É. É, eu acho que é isso mesmo, que a gente tem muito orgulho da pessoa que ele é e da pessoa, a gente se espelha nele, que talvez a gente queira ser 1% do que ele é hoje, né? Acho que ele é o nosso maior exemplo dentro de casa, apesar de que às vezes a gente tem as nossas diferenças, tem os nossos erros, né? Dizer que eu amo ele, que com certeza ele é o maior orgulho, e quando as pessoas falam, a gente se enche de alegria, porque é isso que eu falei, ele é uma pessoa muito iluminada mesmo, assim, eu acredito que existam muitas nesse universo, e ele é uma delas. Eu acho que é isso mesmo, dizer que a gente... Mas eu acredito. Sabia que tinha uma pegadinha. Eu também.